through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. A bola batida para a área. A ponto centro de campo. Nós voltamos já já com o show de tela. Olha. Vai ganhando. Tá rodando a bola. É porque ele acabou fazendo o cruzamento para ele mesmo, né? O Júlio. O Caio. Porque ele é que é um homem, é o único que fica ali naquela posição pelo meio da área. É, todos os outros voltam para armar a jogada, né? Ah! Gol! Contra! Carreguinho da bola, mas para. Agora sim foi o erro de passe. Limpou bonito o lance, arriscou, bateu o Bruno. Haja coração, amigo. Agora é o que se esperava, um jogo duro, difícil, complicado. Um dos grandes clássicos do futebol mundial. Saiu para fazer defesa. Características dele. Pode bater pro gol. Um
no segundo tempo. Acima de tudo, valoriza a posse de bola. A enfiada de bola subiu a bandeira. Fica na bronca, mas subiu a bandeira lá pelo outro lado do Stefan Lopp. Marcando o impedimento, Arnaldo César Coelho. A imagem é bem clara. No momento do passe, ele estava na frente, impedimento. Final de jogo. Grande vitória.